faisait, elle fait toujours partie des meilleures nations. Mais après, quand on rencontre les meilleurs aussi, c'est pas toujours. Ça se joue des fois à peu de choses, mais on est là et on y sera. Então, assim, é um time de jogadores experientes, ao mesmo tempo jogadores jovens, que essa mescla pode dar muito bons frutos, entende? Então, acho que tem muita gente aí que pode se destacar nessa Copa. Eu destacaria mais o jovem pela alegria nas pernas, né, pelo jeito brasileiro, pelo drible. Então, né, Neymar, Vinícius Júnior, Antony, Rafinha, acho que esses quatro aí seriam os meus candidatos aí a brilhar na Copa do Mundo. Still the tournament that we all watched as kids, we all filled our war charts out, we all hoped and followed when England were there that we would do well, and it's a unique chance to make history, so that of course is massively exciting. Especial, siempre son especiales todo lo que me toca jugar con la selección, como lo digo siempre, ya sea amistoso, eliminatoria, competiciones oficiales como Copa América, Mundial. La verdad que nunca imaginé de jugar tanto partido en la selección. Ya comienzo a ver que muchos de ustedes hacen la misma pregunta. ¿Quién va a decidir? Mi futuro soy yo, más nadie. Si me apetecer jugar más, yo juego. Deve ser não jogar mais, não jogo. Quem manda sou eu. Ponto final.